Em uma vasta planície, uma árvore imponente se destacava, cuja altura e robustez superavam todas as outras. Com galhos fortes e raízes profundamente cravadas na terra, ela se enchia de orgulho por sua própria resistência. Frequentemente zombava do vento, desafiando a testar sua força contra dela. O vento normalmente passava com suaves sussurros, ignorando as provocações arrogantes da árvore. Contudo, diante da persistência das zombarias, decidiu mostrar sua verdadeira força. Inicialmente ele soprou levemente, fazendo as folhas da árvore dançarem, ao que ela respondeu com desdém: "É tudo que você consegue?" Motivado pela arrogância da árvore, o vento intensificou seu sopro, tornando-se uma tempestade feroz. A árvore enfrentava a fúria crescente e flexionou-se com elegância, mas sua soberba impedia de perceber o perigo real. O vento então desencadeou toda sua força, arrancando a árvore pelas raízes e a derrubando com um impacto devastador. Derrotada, a árvore compreendeu, em seus últimos momentos, que sua queda não foi devido à falta de força, mas à sua capacidade de se adaptar e ceder. O vento, com sua lição implacável, ensinou não só à árvore, mas a todos na planície, que a verdadeira força não reside na resistência inflexível e na soberba, mas na habilidade de se moldar diante das adversidades. Moral da história: quando pensamos na imagem de uma árvore robusta e imponente, não é difícil vermos um reflexo de nós, mesmo em nossos melhores dias. Fortes, inabaláveis e orgulhosos de nossas conquistas, essa autoimagem, carregada de confiança, é fundamental para nossa autoestima e motivação. No entanto, o que essa história nos convida a refletir é sobre o limite entre o orgulho saudável e o orgulho que nos cega. O orgulho se torna um problema quando nos faz esquecer nossa natureza dependente. A verdade é que, por mais independentes que acreditamos ser, nossa força muitas vezes deriva do apoio e da contribuição dos outros, além de nossa capacidade de nos adaptar e aprender com circunstâncias da vida. A humildade emerge então como uma virtude essencial. Ela não significa negar nosso valor ou nossas conquistas, mas reconhecer que não estamos acima dos desafios, das falhas ou da necessidade de apoio. Ser humilde é compreender que o crescimento verdadeiro vem quando estamos abertos a aprender, mudar e, sobretudo, servir aos outros. Reflita nisso.